aí pessoal, tudo bem? Tia Drica na área trazendo mais um vídeo pra vocês, mais um episódio aqui da nossa série de Sky Factory. E hoje galera, a gente vai montar finalmente o nosso smelter do Tinker's Construct, tá? O smelter nada mais é que uma espécie de forno, um forno onde nós vamos derreter os minérios para construir aí ferramentas bem bacanas para nossa vida aqui, né? Para nos auxiliar aqui na nossa vida, ok? Então, bora lá pro vídeo. Vamos botar a mão na massa. Deixa eu pegar aqui, primeiramente, os itens aqui que eu separei para a gente poder fazer aqui as pedras necessárias. Eu não sei se vai dar, mas se não der a gente faz mais na hora. Antes de mais nada, deixa eu mostrar para vocês aqui que eu fiz esse local aqui. A minha ideia é pegar mais lajes dessa daqui e fechar isso tudo, tá? Pra gente ficar protegidinho aí da chuva, né? Não aguento mais tomar chuva na cabeça. Então eu coloquei a minha caminha aqui provisoriamente, porque em breve nós teremos uma casinha, né? Nós temos que ter um lugar legal pra morar, né? Então eu quero fechar tudo isso daqui e deixar só no centro a árvore aqui, tá? Então a ideia será fechar mesmo tudo. Tá, então, por enquanto vai ficar assim, eu não sei se eu vou fechar com pedra também. Então, é uma coisa provisória mesmo. E é isso aí. Então, galera, vamos fazer nossas pedras aqui para fazer o nosso smelter, né? Tinkers, olha, as pedras são essas aqui, são os tijolos de fundação. Onde eu tirei fundação? Seared Blocks, né? Pra quem usa o Tinkers em inglês, então é tudo seared. Seared block, seared drain, seared bricks. É tudo assim, é seared. É fundição, tá, galera? Então nós vamos ter que fazer esse. Peraí, cadê? Cadê o tijolinho? Cadê o tijolinho? O tijolinho tá aqui não, maninho. Onde tá você, tijolinho? É esse carinha aqui, ó. Tijolo de fundição. Tá? O tijolo de fundição, ele é feito da seguinte maneira. Cadê você? Aqui. Com argamassa, tá? Que é feita dessa forma ou dessa forma. Dessa forma aqui, a gente consegue 8, né? E dessa forma, a gente consegue 2, tá? Então, como eu tenho os blocos aqui de argila, então eu vou tentar fazer dessa forma aqui, tá? Então, vamos ver o que que dá aqui. Vai dar 80? É, deu 80, eu acho, sei lá. Acho que é isso. 10, né? Vezes 8, 80. Eu espero que dê certo. Agora a gente tem que colocar na fornalha. Deixa eu pegar aqui um pouco de carvão. Vamos aqui colocar as nossas fornalhas para trabalhar. Aqui. A outra também. Aqui não, rapaz, aqui. E pronto. Já já fica pronto, galera. Bom, enquanto aqui fica fazendo os tijolinhos, vamos mostrar as coisas. Ah, no episódio passado eu esqueci de finalizar. Ah, deixa eu matar esse Wisp. Creeper. Creeper. Mata. Meu, tô curtindo muito essa machadinha. Essa machadinha aqui é poderosa, mano. Machadinha terrível. Mata o Wisp. Beleza. Olha quanta coisa que eu já coletei aqui. Desses bichos. Muita coisa, né? E eu fiquei de abrir os pacotinhos, né? No episódio passado. Então vamos abrir agora. Enquanto isso, os nossos tijolinhos ficam lá cozinhando. Eu não sei, eu vou abrir. Não sei se eu abro tudo. Ah, sei lá, vou abrir tudo, vai. Vou abrir tudo. Vou abrir esses aqui primeiro, que são os comuns, tá? Ok. Vamos lá. Primeirão que veio. Au, Wisp! Filho da mãe, mano. Que chato. Nossa. Ah, deixa eu virar pra cá, então. Beleza. Olha, esse aqui veio um safari net, uma espada de ferro,
duas flechas, umas botas, botas negras. Uau! Prensa inscritora de cálculo. Eu não sei para que serve isso, né? Vamos ver o segundo pacotinho. Papel, fungo do Nether, compressa inscritora de silício e outro Safari Net também. O terceiro pacotinho, liga de redstone, papel. Quarto, ops, mais liga de redstone, aço elétrico e um Apprentice's Ring of Perditio do Towncraft. Eu não sei mexer com Towncraft, galera. Papel aqui. Olha, uma espada. Essa espada eu quero pegar já. Uma espada de Ender. Bacana. Tô precisando mesmo de uma espada. Etiqueta e sonda de condutos. Beleza, vamos ao próximo. Olha, bastante quartzo do Nether. Ok. Trigo. Barras de ferro, isso é importante. Fragmentos de conhecimento, Towncraft. E a última, o último pacotinho aqui, aço negro. Beleza. Então, ai, esses bichos vão começar a me pegar já já. Vamos voltar isso aqui. Depois eu vou colocar num lugar bonitinho. Vamos pegar esse daqui que são incomuns. Tem mais um aqui incomum. Beleza. Vamos lá, vamos ver. Dois minício seed. Minício seed é, não, não é minício, minício essence. Aff, é que faz minício seed com isso. É, carvão, barra de mana steel, lotus negra e mana engarrafada. Olha, bagulhinho de botânia aí. E uma barrinha de ferro. O loot é incomum e vem uma barrinha de ferro apenas. Mas enfim, ok. Agora vamos ver esse aqui, um raro, hein? Raro. Esse aqui é um épico. Vamos ver se tá épico mesmo. Raro. Mais uma espadinha. Mana engarrafada. Um elmo de ferro e uma bússola. Beleza. Aqui, esse aqui é o épico. Ring of Protection. Runic Shield mais um. Do Towncraft. Eu não sei pra que que serve, mas por estar aqui no pacotinho do épico, deve ser coisa boa mesmo, coisa bem épica mesmo. Aí eu tenho aqui do Towncraft também um saquinho. Vamos to click, quer clique para abrir ou mantenha para trocar. Vamos abrir. Opa, esse aqui é diferente daquele dos loots, né? Veio uma poção de regeneração, 18 gold coin, uma pérola do fim. Isso é muito bom. Vai voltar pra cá. Pérolazinha ali, pá. Ok. Ótimo. Acho que abrimos todos, né? Depois eu vou colocar isso aqui num lugar específico pra esse tipo de loot, mas essa espada é muito bonita. Sai, maninha. Sai, maninha. Sai. Que coisa chata. Volta aqui. Desce se tu tem coragem. Ah, coisa chata. Vamos lá ver como é que tá aqui a produção dos nossos bloquinhos. Os nossos tijolinhos, na verdade, né? Tem 39 aqui. Aqui já terminou. Vamos ver o que dá pra fazer aqui com 55. Nós temos que fazer mais ou menos uns 30. Uns 30 blocos daquele lá, né? Deixa eu ver aqui. 30 desses aqui. Quanto vai dar? Dá 13 só. Ixi, Maria. E eu acabei de ganhar o livro da fundição aqui, ó, do Tinkers. Vamos ver o que temos aqui. Tem as receitas, eu acredito. Smelter Controller, Seared Tank, Seared Bricks, Any Combination of 10 Seared Bricks, não sei o que lá, Faucet, Casting Table. Aqui ele mostra como é que faz, ó. Seared Tank, Seared... sei lá o que é o nome, que eu esqueci. Smeltery Controller. É. Aqui no meio tem um bloco diferente. Mas acho que é só pra deixar bonitinho só. Porque eu acho que não precisa ser exatamente aquele bloco. E aqui mostra os líquidos, né?
os líquidos que a gente faz aqui, que a gente derrete, né, os nossos minérios. E aqui tá explicando, papapá, tchu. Vou precisar de areia para fazer uns vidrinhos. Ok. Beleza. Vamos ver se terminou aqui, mas eu acho que eu vou precisar de mais blocos ainda, hein? Mais blocos. Tem 13 só, eu vou precisar de mais. É. Infelizmente. Vamos começar aqui enquanto isso. Mas eu acho que vou precisar de mais. Primeiro aqui. Depois aqui. Depois aqui. Ok. Aqui e aqui. Basicamente é isso aqui. Agora eu vou quebrar aqui o chão para colocar. É, vou ter que quebrar. Aqui vou perder os negocinhos com certeza, mas não tem importância não, porque já tem bastante. Tem muito. Eu espero que dê certo. Deu. É assim que vai ser. Eu preciso de mais. Vou fazer mais e volto na sequência. Ok, galera. Enquanto aqui ainda tá fazendo um pouco mais, tá? Tô fazendo vidro ali também. Vamos fazer as coisas que precisam para fazer ali o nosso smelter ali. Temos que fazer as partes aqui, né? Deixa eu ver. O dreno. Um dreno. Aqui. Essa aqui é o smelter controller. Smelter controller. O que mais que precisa? Esse carinha aqui. Deixa eu ver. Precisa de bastante vidro. Acho que eu tenho. É, tenho. É o vidro. Deixa aqui do lado. Vou precisar de mais um. Janela. Vidro. Eu acho que eu fiz errado. Tem que ser essa window aqui, ó. City do window. Mas tudo bem, sem problemas. Tanque. Aqui, esse tanque é importante. Esse tanque aqui, eu vou fazer dois, porque eu quero colocar lava, bastante lava, né? Então vamos ter dois tanques. Deixa eu pegar aqui minha picaretinha básica e vamos tirar aqui, porque aqui vai o tanque de lava, smelter controller vai, eu vou colocar ele aqui. Esse aqui, aqui o smelter controller. Bom, tá montado certinho, porque aí já ligou aqui, você vê que tá funcionando já no esquema. Eu vou colocar um vidro aqui pra gente poder ver lá dentro, e aqui também eu vou colocar um vidro. É isto. Dois drenos e a mesa, aquela mesinha aqui, ó, mesa de fundição. Mesa de fundição, beleza. E também essa bacia aqui de fundição. Ok. Último. Uhul! Massa, hein? Olha aí, ficou bem grandão, hein? Vai dar muita coisa aqui, hein? Ficou muito lindo, nossa. Show de bola. Perfeito. E aqui tem um vidrinho pra gente ver ali dentro como é que é e tal. Perfect. Agora nós vamos pegar minério. Vamos pegar minério. Vamos começar com o ouro. Principalmente o ouro. A gente precisa bastante do ouro, tá? Então vamos lá. Esses trequinhos aqui, esses broken aqui, a gente faz assim, ó. A gente faz assim. Aí vira esse gravel aqui, tá? E a gente já pode jogar ele lá dentro, tá? Como gravel mesmo. Ó lá. Ele vai derreter. Cada trequinho desse de ouro vai dar dois. Isso é muito legal, né? Deixa eu ver. Agora eu vou pegar ferro. Ferro é importante também. Agora a gente vai duplicar os nossos ferros, hein? Vamos duplicar nossos ferros. Vai ficar bem legal. Tem 12, vai dar 24 ingots, né? Vai jogando aqui dentro, ó, tá vendo? Tem espaço pra caramba. E quando eu colocar até em cima, vai ter mais uma camada. Vai
Vai ficar chapado. Ah, não tá começando porque não tem lava, né? Ô, idiota. Faltou a lava, né, galera? Vocês viram aqui minha lavinha, né? Show de bola, né? Então a gente coloca a lava assim, ó. Agora sim, agora começou. Vamos lá. Chapar de lava aqui. Ai, tá dando uns laguinhos. Tá lagando. Mas é bem legal, dá pra ver a gente lá dentro, lá, ó. Como é que é, ó. Os trecos lá. Muito massa, né? Então eu vou chapar de lava, vou colocar a lava aqui dentro. Bom, enquanto derrete, tá? Enquanto derrete, deixa eu mostrar pra vocês isso aqui. Que eu fiz aqui. Lembra do episódio passado que a gente fez aquela obsidian? Aí a água caía, tudo ficava aquela coisa louca, né? Então eu fiz essa armação aqui, bem interessante aqui, bem doidinha. Eu coloquei a água aqui, ó, tá vendo? Ó, a gente coloca... Ops! A gente coloca a água aqui e ela fica e não cai, ó. Não derrama por causa dessa estrutura. Ah, fi, sai! Oh, incêndio! Chama o bombeiro! Mano, que saco! Apaga, apaga! Água, água! Socorro! Meu Deus do céu! Ainda bem que eu tô de botinha. Não queimou meus pés. Mas enfim. Isso aqui ficou bem legal e bem prático. Ó, a gente coloca a lava aqui, ó lá. Tá vendo? Chega aqui pertinho e pronto, ó. Obsidian prontinha aqui pra gente. E, ó. Pá. Ó, que legal. Show de bola, né? Então tá aí a minha máquina de obsidian. Ainda não tem nada assim automatizado, mas eu acredito que deve ter máquinas pra fazer obsidian, com certeza. Máquinas pra fazer pedra. Mas enfim, quando a gente chegar na era das máquinas, aí a gente faz tudo automatizado. Por enquanto tá resolvendo e muito. Se a gente quiser, a gente pode ir até já ir pro Nether até, né? Bom, deixa eu pegar meu livrinho. Incêndio de novo, mano? Ali é o seguinte, galera, não esquenta a cabeça, tá? Porque ali pega fogo, mas daqui a pouco ele apaga, mano. Não vai pegar, ó, tá vendo? Não pega fogo ali nos baús, tá? Relaxem, relaxem, que é tudo certinho. O livro tá aqui. Vamos ticar aqui o que a gente já fez. Já fizemos obsidian no episódio passado, beleza? E hoje nós fizemos o nosso... Smeltery, beleza, ótimo. Agora eu vou fazer um negócio aqui antes da gente se despedir. Eu quero colocar o meu livrinho num apoio para ficar bem interessantezinho para nós. Ó, Achievement Stand, tá? Eu vou colocar o livrinho aqui, vou colocar ele bem aqui. Ele vai ficar bem bonito aqui. Pronto! Olha que coisa mais fofa! E aí a gente, ó, só consulta ele aqui. Olha que massa, viu? Perfeito, hein? Muito bom. Eu sei que eu tô esquecendo alguma coisa. Eu tinha que falar alguma coisa pra vocês, mas enfim. Olha, já derreteu, hein? Já derreteu. Já temos ferro derretido. Temos 24 barras de ferro. E temos 10 barras de ouro. Agora nós vamos fazer o seguinte. Vamos finalizar... Os nossos achievements de hoje, dando um upgrade numa ferramenta nossa. O que que eu entendo de upgrade? É criar uma ferramenta mais atual, né? Mais atual. Porque a gente tem aqui uma picareta de pederneira, né? Então a gente vai fazer agora uma picareta de ferro, tá? Então o que que a gente vai precisar aqui? Vamos precisar de... Vamos pegar a pederneira mesmo? Pra gente fazer a cabeça da nossa ferramenta, tá? Então eu vou colocar aqui, assim, assim, beleza? Temos aqui a nossa cabeça de picareta, ok? A gente vai colocar ela aqui, pá. É, quem tá aqui em primeiro é o ouro, beleza. Vamos jogar o ouro aqui. Deixar secar. Ok. E a gente tem um molde, ó. Tá vendo? Esse é o molde. Nosso molde. Muito massa. E agora a gente vai pegar aqui e mudar a direção aqui, ó. Quando a gente dá um clique, o ferro vem pra baixo, né? Então, a gente vai ter uma picareta de ferro. Só esperar secar. Ok, ó. Picareta de ferro. Eu sei que eu tenho um
trequinho que eu deixei aqui. Cabo de pedra. A gente pode fazer um cabo de ferro também. Vai ficar bem interessante. Vou usar isso aqui como molde. Vamos lá fazer mais um molde para nossa ferramenta mais legal, né? Então, mudar aqui, não posso esquecer. Tem que mudar pro ouro. E, ops, não, fica aí. Aqui. Pronto. Secou. Agora vamos lá, vamos mudar aqui de novo pro ferro. Caraca, será que dá pra fazer uma picareta com ferro no cabo? Só vamos ver agora, galera. Se não der, beleza também. É, pronto, temos aqui um treco de ferro. Vamos ver se dá, né? Deixa eu ver aqui, ó, cabo de ferro. Deixa esse cabo pra cima pra gente não se confundir. Cabeça de picareta de ferro e cabo de ferro. Vamos ver se dá certo, cara. Eu tô muito com medo, mas... Ah, ainda tem que fazer isso aqui. Isso aqui a gente pode fazer de papel, também de osso, de pedra. Deixa eu ver aqui. Eu tenho... Ah, eu sei que eu tenho um negócio que dá pra fazer papel, cara. Dizem que de papel é legal, mas mais reforçado, apesar de ser papel, né? Eu não sei. Então vamos fazer papel aqui rapidão. Papel. E vamos lá. Aqui no negocinho de partes. Fazer esse esqueminha aqui e colocar um papelzinho aqui básico. Ó, temos um esqueminha de papel aqui e a gente vai pegar agora e colocar nossa picareta, nossas partes aqui que a gente tem, né? Papel, bagulhinho de... tá? Ferro, picareta de ferro, ó. Legal, hein? Reforçado, minerar ferro e depois a gente pode fazer aí umas melhorias nela, hein? Bacana, hein? Olha, ficou muito bonita essa picareta aqui, hein? Muito legal. Outra coisa que eu quero mostrar pra vocês aqui também é o seguinte, tá? Aqui, assim como ele faz também obsidian, a gente pode fazer aquela terra do Nether, né? Netherrack, né? Então, é a mesma coisa. Coloca a lava aqui, só que a diferença é que a gente vai jogar um redstone em cima, ó. Tum. Pronto. Temos o Netherrack. Que a gente já pode fazer um upgrade aqui nos nossos negócios. Depois eu vou fazer, tá? Eu vou tirar isso aqui e vou colocar Netherrack e vou acender e vai dar nível 3. Vai ser muito mais rápido. Vai derreter até as pedras muito mais rápido, tá? Olha quanto bicho lá. Eu tô aqui só olhando os bichos lá. Olha lá. Tá se juntando. Ai, eu odeio aqueles wisps lá. Bom, galera. Esse foi o nosso episódio de hoje. Fiz bastante coisa, hein? Fiz bastante coisa. Me enrolei um pouquinho com os bricks lá do Surge Bricks. Os blocos de fundição e tals. Mas, no fim, deu tudo certo. Olha lá que lindo. Nosso smelter funcionando perfeito. Eu vou estudar um pouco mais de tinkers. Vou fazer umas ferramentas bem bacanas. Se vocês souberem aí também, quiserem dar dicas, coloquem aí nos comentários umas dicas aí de partes legais que a gente possa juntar e fazer uma ferramenta muito da hora, tá? E no episódio que vem, tá? No próximo episódio, a gente vai automatizar aquela farm lá de mobs, hein? Já tô preparando, agora que a gente tá com o smelter ali, a gente já pode derreter os nossos ferros ali. E vamos ter bastante ferro pra fazer as coisas que eu preciso pra automatizar aquela mob farm lá, né? E é isso aí. Eu espero que vocês tenham curtido. Não se esqueçam de deixar aquele like maroto, aquele comentário bacana também. E também compartilhar o vídeo nas redes sociais, beleza? Um super beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!